E como é o marido que serve ao Senhor? E eu quero convidar os irmãos para olharmos em Efésios, no capítulo 5, a partir do verso 25. Diz assim: marido, amai vossa mulher, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Presta atenção, marido, para que a santificasse, tendo-a purificado por meio da lavagem de água pela palavra, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula, sem ruga, nem coisa semelhante, porém santa e sem defeito. Assim também os maridos devem amar a sua mulher como ao próprio corpo. Quem ama a esposa, a si mesmo se ama. Porque ninguém jamais odiou a própria carne, antes a alimenta e dela cuida, como também Cristo faz com a igreja. Maridos, futuros maridos, o que temos aqui nesse texto? Em primeiro lugar, temos que o amor do marido que serve ao Senhor tem que estar no mesmo nível do amor de Cristo pela igreja. Não se trata aqui de amor eros. Não se trata aqui de amor filéu. Mas aqui a palavra de Deus está falando do amor ágape. Desejando os senhores irem ao original, ao grego, e vão encontrar a palavra ágape. Não é eros, porque amor é. De onde surge a palavra erótica, erotismo? Não é amor eros, porque eros tem a sua vertente, o seu nascedor do sexo. Por isso que tudo que é erótico está envolvido no sexo. Não é eros, porque eros começa na hora em que se deita e termina na hora do instante que se levanta. Haja vista a quantidade de motéis que se aumenta na cidade. Não é eros que a palavra está dizendo, porque eros é amor carnal, eros é amor de cílio. Este tipo de amor não sustenta a vida conjugal daquele que quer servir ao Senhor, que tem o Senhor como opção. Também o amor do marido para com a esposa não é amor tipo filéu. Porque amor filéu é amor amizade, é amor afeto que, dependendo dos acontecimentos, transforma o afeto em desafeto. Transforma o amigo em inimigo. Então esse amor não dá suporte para uma vida conjugal que tem Jesus como opção. Quantos casamentos são desfeitos em que os cônjuges, antes afetos, amigos e amantes, se tornarem desafetos e inimigos que têm que tratar as suas causas separados pelo balcão da justiça? Vão para a separação litigiosa, porque são inimigos. Antes deitavam na mesma cama e se tornaram inimigos. Esse tipo de amor não sustenta a vida conjugal. O amor do marido para com a esposa tem que ser ágape.
pegar em pé. Guarde essa palavra. Ágape. Ágape, vem a sua vertente, a sua nascida no coração de Deus. E você tem que ser um marido, ou você tem que ser um futuro marido que tenha a cara de Deus. Porque é o amor que está além dos encontros de alvoas, está além de um aperto de mão, está além de um abraço, está além do beijo. Ágape é o amor que doa. Ágape é o amor que serve. Se você quer ser o marido segundo o coração de Deus, o marido que tem Jesus como opção, você tem que ser o marido do amor. Isso é amar. Ágape, serve, você tem que ceder. Muitas vezes você tem que ceder. Muitas vezes a sua esposa vai estar certa e você tem que ceder. É o amor que anda a segunda milha. É aquele amor que nunca deixa a esposa em momento nenhum sozinha. Mesmo que ela queira andar uma milha a mais, e você diz que não é para andar, que não vai dar certo, mas você anda nessa família, né? Porque a ágape é a pensar. É o amor que dá a outra face. Ágape é o amor bondoso. É o amor que não age em ciúme. Ágape é aquele amor que não tem o outro como propriedade exclusiva. Aliás, nós somos propriedade exclusiva de Deus. Nós somos propriedade exclusiva de Jesus. Que não age com egoísmo, é o amor que não se irrita, é o amor que não guarda mágoa, é o amor que não sustenta nem cultiva raiz de amargura, amor que não desiste. Ágape é o amor que valoriza o outro, é o amor que compartilha sentimentos, projetos, sonhos. Isso é amar, marido, futuros maridos. Isso é amar a esposa segundo o coração de Deus. Amor que suplanta o desentendimento. Amor que continua mesmo que o primeiro, mesmo que chegue da sua esposa o momento da menopausa. Ágape é o